tá bem perto da água, hein, gente? Olha só. E vamos subir aqui. Beleza! É, olha onde a gente tá indo hoje. Cachoeira de Embas. Ó, chuva, será que vai dar pra gente filmar com o drone? Vamos ver se a chuva dá tremendo pra gente poder filmar, hein? Olha só. Galera, beleza? Ricardo Drone, mais um vídeo bacana para vocês. Vamos aproveitar que a chuva deu uma treguinha e vamos mostrar esse lugar bonito aqui. Olha como é que tá cheio d'água, hein, gente? Chovendo bastante mesmo. Essa é a verdadeira cachoeira de Embas, hein? Olha quanta água. Bonito de ver, hein? Esse mês não parou mais de chover, hein, gente? Bem diferente do vídeo que a gente fez aqui em setembro, hein? Tava tudo seco. Com porta todas abertas, hein? Aqui a escadaria para os peixes subir. Olha só, chega a dar até vertigem na gente, hein? Água que não acaba mais, hein? Isso aqui é uma câmera. Vamos chegar perto para ver a câmera. Será que isso aqui é para monitorar a barragem? E aí, pessoal, vai tomar um susto aqui ver um drone passando aí do lado, hein? A gente pegou um toró vindo pra cá. Até achei que não ia dar pra fazer o vídeo não, hein? E lembrando que esse é o segundo voo que a gente faz aqui hoje. O primeiro a gente levantou o drone e precisou abortar a missão, começou a chover do nada. Aí a gente precisou correr e descer o drone e esperar a chuva passar de novo, hein? E olha que bacana esse mecanismo das comportas aqui. Será que aqui vai voltar a produzir energia elétrica? Parece que vai, hein? Agradecer o desempenho do nosso último vídeo aí, mostrando as várzeas do
do Rio Mogi Guaçu. O vídeo foi bem bacana e deu bastante visualização, hein? É, galera, valeu mesmo, hein? O canal nosso tá só crescendo, hein? Aqui, será que é uma casa de força? Vamos filmar a ponte aqui, vamos dar uma olhada. Essa ponte aqui é bem estreita, hein? Passa um carro de cada vez, hein, gente? Se eu não me engano, essa ponte aqui originalmente foi feita para passar trem, né? Não foi feita para passar carro. Por isso ela é estreita desse jeito. Olha o pessoal lá embaixo, hein? Dá até um frio na barriga de ver, hein? Será que tá acontecendo? Será que o pessoal não tá querendo molhar o pé? É, não tá dando pra ver mais nenhuma pedra, hein? Tá tudo encoberto, hein? Aqui também tá tudo debaixo d'água, e a prainha. A prainha sumiu, hein? E lá tem uma ponte nova, hein? Essa ponte foi inaugurada há pouco tempo atrás. Vamos dar uma chega lá pra ver. Vamos lá ver essa ponte. Essa aqui foi feita com intenção de desafogar um pouco o trânsito ali da Cachoeira de Emas. A passagem de caminhões, né? Se eu não me engano, aquela outra ponte lá não pode passar caminhão, hein? Agora carro passa mesmo, o pessoal quer passar aqui, né? E a Cachoeira de Emas. Bonito demais, né, gente? Aqui embaixo as feirinhas, as barraquinhas, feira de artesanatos, restaurantes. É lugar bacana para passar com a família, hein? É, como não pode faltar no nosso canal quando a gente vem aqui na Cachoeira de Emas. Será que a gente passa debaixo da ponte? É, dessa vez tá mais perigoso, hein? O rio tá mais alto. Será que a gente passa? Tá bem perto da água, hein, gente? Olha só. Vamos subir aqui. Rapaz do céu. Nossa. Quase que a gente bate nos fios, vocês viram? Que perigo, hein, gente? Não tinha visto, hein? Essa foi por pouco mesmo, hein? Por isso que eu falo, gente, fio é um perigo, hein? Não aparece do nada.
Se eu não subo ali, tinha batido, hein? Tinha pendurado o drone ou caído dentro d'água, hein? Já era, hein? Rapaz. Essa profissão aqui é um teste pra cardíaco, hein? Cada susto que a gente leva, hein, gente? É, só pelo susto já vale um joinha, hein? Vamos deixar um joinha aí, compartilhar o vídeo, se inscrever se ainda não for inscrito. Deixa um comentário aí pra gente. E o nosso canal só cresce é com o like de vocês, com o compartilhamento. E vamos chegando ao final do nosso vídeo, hein? Alguém já viu onde eu tô aqui? É, dessa vez eu fiquei aqui dentro do carro, né? Pra evitar aglomeração. O pessoal vê a gente com o rádio na mão pilotando o drone. O pessoal quer ver, o pessoal é curioso, né? Mas nessa época não é interessante aglomerar, não, né? Agradecendo quem ficou até aqui, quem prestigiou o nosso vídeo. Valeu, galera. Grande abraço e até a próxima, hein? Fui!